Agora eu vou começar essa parede aqui, ó. Essa parede aqui ela é mais complicada um pouco porque ela é uma parede hidráulica. Nós temos aqui a saída da água do tanque, temos a entrada da água do tanque, que são os dois pontos, e os dois pontos do esgoto aqui, e também esse aqui que é da máquina de lavar. O mesmo sistema, pessoal. Mesmo sistema régua. Agora a régua apoia abaixo aqui, ó, desse piso. E aí, ó, mesma coisa. Coloquei o suporte de régua. Régua tá em nível. Esse canto aqui, ó, eu vou fazer com que ele fique igual. A mesma medida daqui, a mesma medida aqui. Considerando esse aqui ter 40,5, mas esse aqui eu tenho uma espessura, então eu vou diminuir. Então, será esse revestimento aqui, ó, que vai aqui. Eu já fiz o recorte. Você vai ver daqui a pouco no vídeo aí como é que o recorte foi feito. Olha aí, ó. Encaixei ele, ó. Dá uma olhada aí, ó. Então olha aqui, ó. Mesma distância aqui, mesma distância aqui. Vou colocar já outra peça aqui para dar a impressão para você ver. Olha aí, ó. Então tá aí, ó. As duas já fizemos o recorte, ok? Olha aí. Certinho? Agora a gente só colar essas peças aqui. Então vou fazer essa primeira fiada aqui. Agora vamos assentar as peças. Vou jogar uma água aqui. Aí pessoal, fiz a limpeza. E agora vamos colocar a peça. Tá vendo, ó? Vou colocar um pouquinho de massa aqui, ó. Aqui. Ok. Limpou aqui, ó. Vamos... Olha lá, perfeito. Ok. Vou apertar pra cá, ó. E aqui eu vou colocar isso aqui, pessoal. Ó. Vou calçar lá, ó. Aí. Como eu calcei, ó, vou apertar, ó, tá nivelado. Ah, Josias, abriu um pouquinho, então eu posso bater, ó. Bater que não vai fechar lá, ó, o rejunte. Por quê? Porque eu fiz a cunha lá, ó, coloquei aquela cunha. Então, tá aí, ó. Agora, vai rapar essa massa. Já tá chegando o fim da tarde, então vou parar por aqui.
Aí, ó. Pronto. Primeira fiada. Já passei aqui. Agora a gente vai fazer a limpeza aqui, ó. Como essa parte aqui vai ficar para amanhã, o que que eu tenho que fazer? Eu já tenho que deixar o espaçador aqui no lugar, viu, pessoal? Eu já tenho que colocar o espaçador aqui. Se eu não pôr o espaçador, eu não consigo amanhã trabalhar. Então eu tenho que deixar o espaçador já no lugar.